Dentista, você sabe tratar a DTM? Você coloca só placa oclusal para tratar a DTM? Ou ainda, coloca uma placa errada, placa mole? Não, pare com isso. Aqui nesse vídeo eu vou te mostrar 3 tipos de tratamentos diferentes, 3 opções diferentes de tratamento para as disfunções temporomandibulares, seja no músculo ou na articulação, para que você ter mais segurança para tratar esses pacientes e trazer resultados excelentes. A placa oclusal pode ser uma das opções, mas aqui eu vou te mostrar mais 3 opções diferentes. Dentista, aqui nesse canal eu quero que você tenha organização de raciocínio para diagnosticar mais rápido e para tratar o seu paciente com excelência. Esse é o meu objetivo. Então, já segue aqui o canal e já curte esse vídeo para não perder mais nenhum desses conteúdos, essa mentoria gratuita que eu estou te passando. Dentista, obviamente, só sabe fazer placas oclusais quando pensa num paciente com DTM. Mas, na verdade, existem outras possibilidades. Existe um rol de possibilidades, vários tipos de possibilidades que a gente discute, onde eu posso detalhar mais isso numa formação online, que é a minha capacitação DTM Fácil. Mas vamos ao caso aqui, vamos falar de mais 3 possibilidades de tratamento para o meu paciente com disfunção temporomandibular. E aí a gente vai para a nossa primeira possibilidade, sem ser a placa oclusal. Vamos pensar em outras possibilidades. Então, se a gente tem, por exemplo, problemas musculares, a gente pode pensar, nesses casos, em fazer agulhamentos nessas regiões. A gente pode fazer agulhamento na musculatura, a gente pode até mesmo fazer infiltrações na articulação. São técnicas que podem ajudar a diminuir a dor e as contrações musculares por meio desses agulhamentos. Os agulhamentos podem ser feitos a seco, apenas com agulha, ou os agulhamentos podem ser feitos úmidos, com a injeção de um anestésico sem vasoconstritor. Obviamente, essas técnicas são realizadas por profissionais dentistas capacitados no atendimento de pacientes com DTM. A segunda técnica que a gente pode usar e pode prescrever para os nossos pacientes é a técnica de laser terapia. Sim, o laser terapia é uma excelente ferramenta, seja para muscular ou seja para articular. Tem evidências científicas mostrando que o laser de baixa frequência ele é excelente para analgesia, anti-inflamação e melhorar a dor e a contração, né, a sensibilidade muscular e articular do meu paciente. E aí existem protocolos de laser terapia, formas de fazer, quantas sessões fazer, como fazer a laser terapia, e para isso a gente deixa numa formação online completa, como por exemplo a capacitação DTM Fácil. E o terceiro exemplo, existem aqui mais de 10 tipos de tratamentos, tá? Não é somente placas oclusais, mas eu vou te dar um terceiro grupo de tratamento, que são os tratamentos medicamentosos, onde a gente vai usar medicamentos para o tratamento da disfunção temporomandibular. Então, vou botar aqui DTM, seja muscular ou articular. E aí existem vários tipos de medicamentos que a gente pode usar, desde medicamentos anti-inflamatórios, desde medicamentos relaxantes muscular em doses diferentes. Podemos usar em casos de pacientes com dores mais crônicas, alguns anticonvulsivantes, alguns antidepressivos. E obviamente, para compreender todo esse universo de medicamentos, é preciso estar capacitado para saber dosagem, para saber posologia, quanto tempo usar, por quanto tempo, e entender aqui um passo a passo de tratamento. Mas eu quero que você entenda que DTM não é só placa oclusal. Disfunção temporomandibular
é um rol de informações e de tratamentos. Existem pelo menos uns 10 tipos de tratamentos diferentes. Eu te citei 3 novos tipos aqui. Claro, para antes de tratar, a gente precisa saber o que a gente está falando, que tipo de diagnóstico que o meu paciente tem. E esse é o ponto principal. E esse é o erro mais comum de todo dentista, sair direto para o tratamento. Não, primeira coisa a fazer é ir para o diagnóstico. Como que a gente diagnostica o nosso paciente? Perfeito? Se você não quer perder mais nenhum conteúdo gratuito aqui e quer vestir o seu jaleco da evidência científica, onde eu trago sempre, toda semana, artigos novos, evidências novas, não esqueça de curtir esse vídeo e seguir o canal para não perder mais nenhuma mentoria gratuita aqui para você. Eu sou o professor André Porporati e eu estou te atualizando neste universo de bruxismo, DTM e neuropatias. E a gente se vê no próximo vídeo.